Oi, gente, o vídeo de hoje é reagindo ao Lucas Neto. Se inscreve no canal para ficar legal. Se inscreve no canal para ficar legal. Vai, se inscrevendo sem parar. Inscrito aqui na tela, nós vamos brincar. Hoje nós vamos reagir ao Lucas Neto, gente! Eu quero muito que vocês deixem muito like, se inscrever no canal e apertar no sininho. Vamos lá? Hoje é o dia dela, da pessoa que faz tudo por nós. Ela mesmo, a mamãe. Hey, mamãe. Gente, todo mundo tava em cima da cama fazendo a foca. E aí, você sabe fazer a foca? Vamos lá. Você sabe. Dia das mães. É. Dia é. O marido dela tava levando o café da manhã. Uma flor, aí ela tava no telefone. Dia das mães, tá vendo? Falei pra você. Ela conta histórias pra dormir, sabe como... Como é que pode? Desse tamanho, o Lucas ainda... A mãe... Nossa, Maria. Ainda a mãe dele conta a história pra ele dormir. Desse tamanho, Lucas, pelo Deus. O Lucas e a Gi fez um brinde. Gente, ainda o Lucas chupa o dedo. Ele é muito danadinho. O Lucas e a gente tava pulando em cima do sofá. E ainda o Lucas tacou o travesseiro na mãe dele. Quase a mãe dele caiu.
Ixi, eles estão brigando. Agora, um dos outros tá pega da mãe. Eu quero ela, eu quero ela, eu quero ela. Ah, ah. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que tenham muito gostado. Se reagindo ao Lucas Neto, eu adorei. Então, esse foi o vídeo. Eu espero que tenham gostado. Dê o seu like, se inscreva no canal, aperta o sininho. Tchau! Se inscreve no canal pra ficar legal. Se inscreve no canal pra ficar legal. Vai, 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 se inscrevendo sem parar. Inscrita aqui na tela, nós vamos brincar. Ai, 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 ai.